retornando aí, tá? Vamos voltar aí, coloca aí, Wesley, que a gente retornou aí no chat. Vamos retornar aqui. Galera, vamos fazer uma revisão aí de tudo que a gente viu desse estatuto. Entendeu? Vamos lá revisar tudo. Né? Paramos aqui no fim e vamos revisar tudo. Né? Fazer aquela revisão, aquele memorex, né? Aquele decoreba de tudo que a gente precisa. Então, nós temos aí, ó, a PM Amazonas. Né? A PM Amazonas, ela tem duas carreiras distintas, né? Oficiais, né? E praças, né? Os oficiais, eles têm os seguintes quadros, né? Quais são os quadros de oficiais? Nós temos aí o quadro de oficiais combatentes, né? O quadro de oficiais administrativo e o quadro de oficiais de saúde, não é? E aqui nós temos os praças que começam, né, com a carreira de soldado, né? O início, né, da carreira. E aí vem cabo, terceiro sargento, segundo sargento, primeiro sargento, né? E subtenente. Essa é a carreira dos praças. Os praças, eles são o elemento de execução, né? Eles são o elemento de execução da corporação, né? Já os oficiais, eles são preparados para o comando da corporação, né? Beleza. Quem pode comandar a instituição policial militar do estado do Amazonas, né? A gente sabe que é o último posto da carreira de oficiais, né? Combatentes. E o último posto da carreira de oficiais combatentes é qual? Coronel. Não é? Beleza. Antes disso, Wesley, me vê pincel aí. Antes disso, né? O quadro de saúde, o cara entra como aluno oficial ou ele já entra como segundo-tenente? Hã? É, saúde. O quadro de combatentes, o cara entra como aluno oficial, né? Não é isso? Né? Então, antes ele é aluno oficial. Né? OF, oficial. Depois ele vira quem? Aspirante. Aspira, né? O tempo mínimo de aspirantado é quanto tempo? 3 meses. O tempo mínimo de aspirantado é 3 meses, tá? 3 meses. E aí, o tempo mínimo pode ter o máximo? Pode, porque vai depender da data de promoção, né? Lembra lá que eu te falei que a instituição militar não é porque eu fiz 3 meses no cargo que eu sou promovido imediatamente, não. Tem as datas de promoção. A mesma coisa acontece na carreira dos praças, né? Ah, vamos dizer que o interstício de cabo para sol, de terceiro sargento para segundo sargento é 4 anos. Quando eu completar 4 anos, eu já tenho que ser promovido? Não, tenho que ter 4 anos e tem que ser na data de promoção. Aí, num ano,
né? Tem várias datas, né? Tem o Dia do Soldado, que é uma data, tem o Dia de Tiradentes, que é o patrono da Polícia Militar, é outra data. Aí, possivelmente, né, o dia da o aniversário da Polícia Militar é outra data, né? Então tem as datas de promoção. Beleza. Tá. Os praças, eles adquirem estabilidade com quantos anos? Estabilidade. 10 anos. Eles adquirem estabilidade com 10 anos. Tá, tranquilo. Nós temos duas situações que o militar pode se encontrar, né? A situação, né? Qual é a situação? Ou ele está na ativa, ou ele está na inatividade. Não é isso? Ou ele está na ativa ou ele está na inatividade, né? Ativa são todos os militares em curso de formação de soldado, curso de formação de oficiais, já são considerados militares da ativa e aqueles que estão no desempenho das suas atividades, no decorrer do seu dia a dia, né? Na inatividade, ou esse militar está na reserva, ou ele está o quê? Reformado. Beleza. O cara vai para a reserva a pedido, né? O cara vai à reserva a pedido e tem situações que ele vai também ex officio. A reserva ou ele vai a pedido ou ele vai ex ofício, né? A pedido é quando o cara chega e fala bem assim: ah, eu completei mais de 30 anos de serviço, cara, agora eu quero minha reservazinha. Ele entra com pedido, né? E é solicitado a reserva desse militar, né? Ex officio é quando ele atinge a idade limite, entendeu? Qual é a idade limite para ir para a reserva? Né? Aí entra aqui o ex officio. Hã? 59 anos para o quadro de oficiais combatentes, né? O quadro de oficiais administrativo e o quadro de praças combatentes, não é isso? Então, tirando o quadro de saúde, os demais é 50, tirando o quadro de saúde, os demais é 59 anos, né? Todos são 59 anos. O quadro de saúde é 65 anos, né? O QOS, o quadro de oficiais de saúde. 65 anos. Beleza? Tem aí alguma dúvida? Né? Então, e aí nós temos o caso que o cara vai para a reforma, né? A reforma só acontece via o quê? Acontece de que forma? Ex officio. Apenas via ex officio, né? Ela não acontece de outra forma, via ex officio. E ela acontece quando o cara está na reserva ou quando o cara, por alguma doença, moléstia, não é? Ele é transferido. Não é isso? Então, existem umas idades que o cara está na reserva e aí ele vai ser o quê? Reformado. 64 anos para oficial superior. OF superior. 60 anos para oficial. O quê? Subalterno e intermediário. Barra intermediário, né? E 56 anos, não é isso? Para praças. Não é isso? Tranquilo? Bacana.
Quem promove o aspira? Quem promove o aspira? O aluno oficial ao aspirante? Quem? Comandante geral. Comandante geral. Quem promove oficiais? Governador do estado. Né? Beleza. O cargo de comandante geral, não é? O cargo de comandante geral, ele é do último posto, né, da carreira de oficiais, combatentes, no caso, coronel. E quem é que qual autoridade nomeia o coronel ao cargo de comandante geral? Governador também. Né? Tranquilo. Tá. Aí, nós temos uma outra coisa que a gente viu aí, tá? Das licenças, né? Licenças. Né? Nós temos a quem? Nós temos a... Quais são as licenças? Licença ALE, né? Que é licença especial. Essa licença especial é uma licença que a cada 5 anos eu ganho quantos meses? 3 meses. Esses 3 meses eu gozo com todos os meus direitos e prerrogativas. Não é isso? A cada 5 anos eu, né, 5 anos de serviço, eu posso tirar 3 meses. Aí nós temos licença para tratamento de saúde, né, de dependente, e licença para tratamento de saúde do militar, né? E aí nós temos uma outra licença. Qual é a outra licença? A licença para tratar de interesse pessoal, né? Licença para tratar de interesse pessoal. Essa daí o cara pode ficar até 2 anos, né, afastado. E ele só pode ficar 2 anos afastado desde que ele tenha quantos anos de serviço? Ele tem que ter quantos anos de serviço para pedir licença para tratar de interesse pessoal? 10 anos. Tá? Essa licença aqui eu tenho que ter 10 anos para pedir. Ela é liberada imediatamente? Não. Depende da necessidade do serviço e do despacho de quem? Do comandante geral, né? E aí eu te pergunto outra coisa, né? Nós temos as licenças, né? E nós temos os outros afastamentos. Quais são os outros afastamentos que eu tenho? Posso pagar para cá? Todo mundo está copiando, né? Vou deixar o pessoal copiar aí. No governo do estado de Rondônia já tentaram por toda a vida tombar isso, mas não conseguiu ainda não. Não, mas já tem muitos estados que não tem mais. Antigamente o governo federal também tinha essa licença, né? Que para militar é licença especial. Para civil, eles chamam licença premium, né? No governo federal, só quem já tinha direito adquirido é quem está tirando. Por exemplo, tua mãe é do INSS, né? Ela deve ter tido esse tipo de licença, já deve ter tirado ou virou pecúnio. Agora, não, os novos servidores públicos federais perderam, não tem mais. Entendeu?
O quê? Aí depende do que na lei diz, né? Porque cada estado tem a sua lei, né? Você vê que a estabilidade do praça aqui no Amazonas é 10, mas já lá no Acre é 3, né? Aqui em Rondônia é 10, né? Mato Grosso também é 3. Então, assim, vai depender de cada estado. Beleza? Posso pagar? Aí tá. Nós temos aí, né, a férias, né, que é 30 dias. Além das férias, nós temos quem? Óbito, não é? Que 8 dias, né, a contar da data do evento, né? Aí, nós temos o quê? Casamento. Que também é quantos dias? 8 dias. Não é? A contar da data do evento também, né? Só que esse aqui a gente tem que informar a autoridade competente, né? Informada da autoridade competente para eu conseguir esse afastamento de 8 dias, né? Aí nós temos a situação do trânsito e da instalação, né? O trânsito é o tempo que o militar sai de uma localidade para outra, e a instalação é o tempo que ele tem para mexer com a mudança dele, organizar a casa, né? Digamos, você terminou o curso de formação de soldado ou de oficial, você vai fazer o quê? Você vai ter que fazer o trânsito e a instalação, né? Vai se deslocar para o Humaitá, vamos dizer. O Sérgio, né, foi transferido para o Humaitá, né? O Humaitá vai ser lá onde o Sérgio vai servir. Então, ele vai ganhar, né, tantos dias de trânsito e tantos dias de instalação. Quantos dias é de trânsito? É até quantos dias? Trânsito até 30 dias. Até. Vai variar isso aqui. Não significa que tem que ser. Vai depender da distância, da localidade. Instalação até também o quê? 10? 10 dias, né? Trânsito até 30 dias, instalação até 10 dias. Beleza? Ah, tem. Licença paternidade, licença maternidade, né? Tem as licenças. Depois a gente fala aí. Calma aí. Essas licenças, elas não constam no nosso, elas constam, mas no estatuto de vocês não aparece, né? A licença paternidade, ela houve mudança, e a licença maternidade também, né? Ela aumentou, né? Tranquilo. Aí nós temos outras situações, né? Né? Quais são as outras? Posso pagar aqui, né? Temos outras situações aí, né? Vamos lá. A situação de deserção, né? Né? O extravio. Deserção é quando o militar
está há mais de 8 dias sumido. Extravio é quando ele está há mais de 30 dias. Né? Oi? É, aqui, 8 dias ausente. Ah, é, desculpa, ainda tem a situação do ausente, é. Desculpa, aí tem um ausente. O ausente seria antes do extravio, né? Ausente 24 horas. Então, nós temos a situação que o militar pode estar ausente, não apareceu no serviço, tomou uma pinguinha, perdeu, ficou de ressaca, não conseguiu levantar, quando viu já estava, emendou o dia com a noite 24 horas. Ele está na situação de ausente, né? 8 dias é que ele sumiu. Falou, vou tirar umas férias, né? 8 dias, aí mais de 8 dias, sumiu. Não deu explicações para a autoridade policial competente, nada. Para o seu comandante direto, nada, não falou nada, sumiu. Entendeu? Quando ele voltar, se ele se apresentar voluntariamente, ele vai levar uma cadeia para ele nunca mais fazer isso. Né? Porque é considerado crime, ele pode perder a farda, com certeza. E extravio, pô, é quando o militar passa mais de 30 dias sumido, entendeu? Ele fica nessa situação aí, né? Até que seja declarada alguma situação, como falecimento, ou pode ser que ele reapareça, né? Essas situações ocorrem principalmente em naufrágio, estado de calamidade, não é? Conforme o estatuto diz. Tranquilo, tranquilo, tranquilo? Oi? É. Até 8 dias, né? É. Entendeu? Posso pagar, né? Tranquilo, né? E aí? Oi? É que assim, um não foi considerado deserção, né? Então ele está desaparecido, ele ainda não. Ele vai ser apurado se esse desaparecimento dele foi porque ele quis ou porque às vezes ele estava numa missão, operação, se perdeu, não é? Não encontraram e aí ele está desaparecido. Né? Tranquilo. Aí, a Polícia Militar do Amazonas, ela é subordinada a qual autoridade competente constitucionalmente? Constitucionalmente ao governador do estado. E operacionalmente, a quem? O comandante geral, né? Ou ao secretário de segurança. Beleza. Tranquilo. Quem promove praça? Bom, comandante geral. Quem promove oficial? Governador. Tranquilo? Quem promove praça? Comandante geral. Quem promove oficial? Quem promove praça? Comandante geral. Quem promove oficial? Governador do estado. Tá. Existe uma situação intermediária do aspira, que quem promove é o comandante-geral, porque ele é considerado praça especial. Né? Quais são os círculos hierárquicos? Né? Quais são os círculos hierárquicos que a gente tem? Oficiais superiores, círculos hierárquicos. E são os círculos de convivência, né? Nós temos aí quem? Os oficiais superiores. Quem são os oficiais superiores? Coronel. Tenente coró? Não. Major. E oficiais
Intermediários. Capitão. Oficiais, subalternos, primeiro e segundo. Primeiro tenente e segundo tenente. Isso aqui é o dos oficiais, né? Oficiais. Aí nós temos o dos praças. Praças. Nós temos os círculos dos sargentos e subtenentes. Aí os círculos dos cabos e soldados, né? Qual é o grau imediato? O grau imediato dos sargentos e subtenentes. O grau hierárquico imediato. O posto de segundo tenente. De cabos e soldados, terceiro sargento. De aspirante, primeiro tenente. Esse é o grau hierárquico imediato. Beleza? Continuando aí, posso pagar? Bacana. Quando o militar faz cagada, existem dois conselhos, né? Quais são os conselhos? Quando o militar faz cagada. Oficial, né? É o conselho de justificação, né? Lembra, oficial se justifica. E quem julga os processos do conselho de justificação? Em última instância, o TJ do Amazonas, né? Os recursos e os processos de última instância, né? E quando é praça? Praça com estabilidade, não é? Praça com estabilidade ou vamos colocar aí o aspira. Só que o aspira ele é praça. Só que ele é o praça especial. Nesse caso, entra o conselho de disciplina. Quem se justifica? Oficial, né? E disciplina é praça. Tranquilidade? Quem julga em última instância os processos do conselho de disciplina? Quem? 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 O comandante geral. O comandante geral, né? Ele julga em última instância, né, os recursos do conselho de disciplina. Fala. Não. Isso é um conselho que é para formar, para que vai levantar as questões que de indisciplina sua. Digamos, você cometeu uma questão de subordinação, seu comportamento já está péssimo, entendeu? Então é aberto um conselho de disciplina para você. Só é aberto porque você é um praça com estabilidade. Entendeu? Aí nesse caso aí o que é que vai ser apurado realmente? E aí vem um parecer do conselho de disciplina. Se o conselho disser que você é tchau e rua, entendeu? E pronto. A corregedoria, ela no início ela começa a apurar a tua indisciplina e depois, dentro da corregedoria, se abre isso aí. Entendeu?
Oi? Não, é acima de 10 anos. É, embaixo é aí para baixo é tchau, obrigado, né? Tchau, obrigado. Beleza. Não, é melhor. Oxente. Lembra da justiça como é que ela é demorada? Às vezes o cara consegue se aposentar aí, ó. Tá em processo, advogado vai, tchau, vistas, tchau. Daqui a pouco o cara arquiva assim, né? Às vezes isso aqui, ó, corre muito mais rápido do que isso aqui, ó. Entenda o seguinte que. Eu ia falar um negócio, mas deixa quieto. Vou falar depois que a câmera estiver desligada. Bacana. Então, preste bem atenção nisso aí, tá bom? Dúvida até aí? Hã? Não, né? Que mais? Que mais que a gente lembra aí, gente? Né? No decorrer, nas questões que a gente vai passar, tá, queridão? Vai colocar um simuladão aí para você. Vamos fazer aí com mais de 20 questões. Em cima de tudo isso aí começa a aparecer mais ainda coisas da revisão. Como eu julgo, né, eu falo que 80% das questões vão estar em cima do estatuto. A gente ainda vai ver as outras duas leis que nos faltam, ok? Para fechar aí com chave de ouro. Galera, alguma dúvida até aí? Entendeu? Você de casa, rapaz, faça lá seu esquema, seu mapa mental, tá bom? Eu vou ficando por aqui. Deus abençoe vocês e a gente caceta aqui, tá bom? Aula diretão aí para você ligado. Se você ainda não despertou ainda para estudar, tá perdendo tempo, comece a estudar agora mesmo, tá, meu irmão? Então, um forte abraço. Deus abençoe você. Até a nossa próxima aula, se Deus quiser.